Estou aqui com o Pedro José. O Pedro José, gente, está aqui para explicar algo aqui para a gente. Ele fez sua inscrição para concorrer ao cargo de conselheiro tutelar de União dos Palmares. Houve uma prova no dia 9 de julho. O Pedro, assim como outros candidatos, foram reprovados, mas houve, ao ver, falhas, né? Inclusive pontuadas, mais de 8 falhas. E o Pedro entrou com ação, pediu auxílio da Defensoria Pública para investigar e pedir também a anulação da prova. Pedro, seja bem-vindo aqui. Eu peço que você pegue o microfone, converse com a gente, por favor. O Pedro José, um dos pré-candidatos ao Conselho Tutelar de União dos Palmares. Boa tarde, seja bem-vindo, Pedro. Boa tarde, Melco. Boa tarde aos ouvintes e os internautas, né, do BR-104. Agradecer pelo espaço e, ao mesmo tempo, fazer aqui algumas observações em relação à questão do processo eleitoral para o cargo de Conselho Tutelar, né, Conselheiro Tutelar, aqui em União dos Palmares. Que, inclusive, Melco, em Alagoas está ocorrendo algumas situações vexatórias, né? Não só aqui em União, mas também em Maceió. Recentemente, um grupo de 100 pessoas, mais de 100 pessoas, amanhã estará tendo uma reunião com um advogado para dar entrada também no processo contra a mesma empresa que aplicou a prova aqui em União. Lá em Rio Largo também, o processo eleitoral também foi suspenso pelo Ministério Público por algumas irregularidades. Lá vai iniciar tudo do zero. E aqui em União, o que me chama a atenção é que para o cargo de Conselho Tutelar, foi criado assim uma regras através da lei municipal, porque a lei federal, ela deixa claro, só são 3 pontos em especiais para que qualquer cidadão possa se candidatar ao Conselho Tutelar, que é ter a idoneidade moral, né, ser maior de 21 anos e residir no município. O que acontece é que existe a lei municipal, que é aprovada pelos vereadores do município, onde esta lei diz também que você tem que fazer uma prova. Prova essa que ela é eliminatória. Consequentemente, depois dessa prova, você ainda é submetido a uma prova de informática, que no caso vai estar acontecendo agora, ainda este mês. E o que acontece? Depois da prova vem o voto popular, que pelo Conselho, pelo Estatuto da Criança e Adolescente, esses 3 pontos para que você possa se candidatar, e a eleição, a escolha dos candidatos, dos 5 conselheiros tutelar, é feito por voto direto da população. Quando você chega ao Conselho para se candidatar, levando toda a sua documentação, os registros da Polícia, da Justiça Eleitoral, Justiça do Estado, Federal, onde demonstra que você, seu nome está completamente ali limpo, idôneo, onde você apresenta toda a documentação. E no meu caso, eu tive que entrar com o mandado de segurança por conta que eu não apresentei o certificado de informática, que é um outro ponto que me chama a atenção. Um certificado de informática, não tirando a importância do documento, mas aí você é impedido de participar de um processo que é popular, onde a população que vai votar vai escolher, e você tem o seu direito negado porque não apresentou um certificado. Onde, na minha alegação, na minha defesa, eu demonstrei que nem na lei municipal, nem no próprio edital, muito menos no Estatuto da Criança e Adolescente, fala da importância, ou melhor, da importância não, da obrigatoriedade da apresentação desse documento. Nenhum momento, nem em lugar nenhum que eu li, reli, não existe a obrigatoriedade, e muito menos dizendo que você, não apresentando documento, você fica isento, ou melhor, fica fora do pleito, né, da disputa. Entrei com mandado de segurança, entrei na justiça, através do mandado de segurança participei do curso, né, que foi feito durante 2 dias, onde eu perdi um horário, porque só fui comunicado ao meio-dia. Ainda nesse... Eu estou fazendo já um resumo geral, já, ok, baseado na sua pergunta. Já no curso, foi observado algumas situações, ao meu ponto de vista, né, muito delicadas por parte dos aplicadores do curso, né? Uma certa liberdade, uma certa... porque no meu ponto de vista, quem vai aplicar uma prova, quem vai aplicar um treinamento, seja lá o que for, tem que ser uma pessoa completamente isenta de qualquer amizade que se você tenha de infância com qualquer pessoa. O curso foi realizado dia 2 e 3 de julho. Exatamente, exatamente. E aí o que acontece? Por aí já se observou. No dia, dia 11, não foi? A prova dia 9. Não, dia 9 foi a prova.
No primeiro dia de curso, quem aplicou o curso foi o senhor Wellington. No segundo dia, o senhor Valdomiro. O que acontece? Tudo bem, foi aplicado. Nós tivemos 7 dias para estudar uma apostila de 36 páginas, onde ali tinham vários artigos. Tudo bem, você tem tempo para estudar, você... Pouco tempo, mas tivemos. O que me deixou um pouco triste com os companheiros que foram aprovados, não a mim, não vieram a mim, né? Porque eu sou de pouca conversa. Eu não sou de estar batendo boca, eu não sou de estar... Mas há alguns companheiros nossos que estiveram lá no CMDCA para, inclusive, entregar o requerimento e tudo mais. Alguns companheiros, né, que são próprios amigos, inclusive até de infância de alguns companheiros nossos, começaram a meio que ironizar. Ah, são os revoltados. Ah, não estudaram. Ah, vão estudar para daqui a 4 anos. Amigos, eu acho que isso é uma coisa até que mexe com a índole, mexe com, inclusive, com a idoneidade da pessoa, até o do caráter mesmo. Eu acho que, como amigos, como parceiros, nós somos, seríamos, né, adversários na disputa. Mas a amizade, eu creio que ela deve prevalecer para toda uma vida. Ficar com ironia, com essas coisas. Eu, particularmente, querido, eu entrei com a ação junto com os meninos. Nós temos um grupo de 8 pessoas. Entramos com a ação coletiva. Além disso, tiveram os outros que entraram de forma individual, cada um no seu ponto. E nós procuramos a justiça. Baseado em quê? Baseado nas irregularidades que nós vimos na execução da prova. Você pode citar alguns exemplos? Todos, se você quiser. Eu estou deixando bem claro que eu estou aqui, gente, para fazer com que a justiça cancele a prova, para que eu tenha a oportunidade de fazer uma nova prova, porque mesmo eu não, hoje, Melk, eu não tenho mais interesse algum, né, de concorrer ao pleito ao cargo de conselheiro de Delaque de União. Justamente do meu ponto de vista, pela falta de seriedade, eu posso dizer assim, de todo o processo. Dia da prova, estivemos lá, só ressaltando para os companheiros que quiseram diminuir os nossos companheiros, todos estudaram, todos. Cada um com a sua oportunidade de tempo, enfim. Eu estudei bastante. Tenho certeza que no dia da prova, apesar de um dia posterior, eu fui acometido de uma virose, à noite da segunda para terça, né? Fui acometido de uma virose, fiz a prova com febre, dor de cabeça, mas fiz a prova. Não estou aqui para contestar a questão da prova em si, que o resultado, meu resultado, apesar que eu tenho coisa a contestar do meu resultado, né, em alguns pontos, mas é a questão da maneira como foi aplicada a prova. Primeiro ponto, que nós, inclusive, entramos com requerimento junto ao CMDCA, junto ao Ministério Público, requerendo a suspensão, cancelamento da prova, pelas irregularidades que foi apresentada. O primeiro ponto foi, como é que uma empresa vai aplicar uma prova contratada pelo município, né, pela Secretaria de Ação Social, contratada pelo município, sobre a gerência do CMDCA, que é o órgão fiscalizador também, e esse aplicador de prova chega após o horário determinado e chega com o envelope aberto, né, sem nenhum dispositivo de segurança algum. Nenhum grampeador tinha no envelope. Envelope aberto, um envelope amarelo comum, aberto, ele simplesmente já foi tirando do envelope sem nenhum tipo de fiscalização. Nenhum tipo de fiscalização. E já foi entregar a prova. Ao entregar a prova, ele observou que existia material didático e celular do pessoal ao alcance das pessoas. E ele questionou, né? Olha, vamos guardar o material. E nesse questionamento, pessoas começaram a indagar. Não, mas e o edital? Ele mesmo demonstrou insegurança quanto ao que dizia o edital. Porque em um dos momentos ele disse, mas o que é que diz o edital? Poxa, será que sou eu que tenho que dizer o que diz o edital? Ele que é o aplicador da prova, que ele criou as regras, que ele fez a prova, ele deveria saber. E todo mundo sabe que toda e qualquer prova, seja ela em que sentido for, existe a questão da regra de segurança, recolhimento de material, né? Bem, o pessoal fizeram a prova, receberam o material, receberam a prova e fizeram a prova tendo acesso ao celular, tendo acesso à sua apostila. Houve durante todo o percurso da prova diálogos, conversas, brincadeiras. Inclusive um atual conselheiro, que é conselheiro atual, ele chegou a indagar em tom de brincadeira com o professor, com o aplicador da prova, a questão de, ah, professor, posso colar? Quer dizer,
para um processo que aparentemente... Durante a aplicação da prova? Durante a aplicação da prova. O professor fez de ouvido de mercador, né? Não deu muita atenção, ele também se calou. E eu lhe pergunto, um processo que demonstra ter seriedade, que tentaram me impedir de participar do processo, porque eu não apresentei um certificado de informática, sendo que eu me coloquei à disposição para uma prova prática, para um teste, diante do conselho, diante do conselho em si, né, do CMDCA, e foi negado. Por isso que eu entrei com mandado de segurança. E o que acontece então? Você chega diante de uma prova, você vê, não houve fiscalização alguma. Alguma não houve. Quando nós entramos com requerimento, o CMDCA recentemente nos deu a resposta, né? E, ao meu ponto de vista, respostas, me desculpa a expressão, bizarras. Porque, em relação à questão da falta de lacre na prova, o CMDCA veio alegar que, ah, não, mas a prova não foi aplicada por terceiros, foi aplicada pela própria empresa que confeccionou a prova, foi transportada pela própria pessoa da empresa e foi aplicada pela pessoa da empresa. Tudo bem, quando você vai fazer a prova do Enem? Não é feita pela empresa, transportada pela empresa e aplicada pela empresa? Quando você chega na porta da escola, da sala de aula para fazer a prova, tem lá um fiscal, com a sacolinha você coloca todo o seu material, celular, chave, todo o material, você entra lá com a sacolinha lacrada. A prova é aberta na hora, diante das pessoas e diante dos fiscais. Não houve nada disso. Ah, mas é a prova apenas do Conselho Tutelar. Se é do Conselho Tutelar, em um momento é sério e outro momento não? Em relação à questão da fiscalização, segundo a resposta do CMDCA, não, mas é a responsabilidade de fiscalizar a prova é da própria empresa contratada pelo município. Inclusive até assumiu, diante do documento que está aqui em minhas mãos, que em um dos momentos, inclusive, o professor, que era fiscal também, a mesma pessoa, se ausentou da sala para chamar o conselho para resolver a situação de uma jovem que havia dado à luz recentemente e estava com problema de saúde na hora da prova. Observando, atenção, observando, detalhe, na hora que o professor fiscal saiu da sala, foi porque um companheiro estava fazendo a prova, levantou a mão e indagou: professor, onde é que está o CMDCA? Onde é que está a fiscalização? Há muito barulho, há muita conversa na sala. E aí foi quando o professor chegou e disse: olha, o CMDCA está na sala aqui ao lado. Vocês querem que eu vá chamar? Lógico. Foi quando ele saiu. Foi o momento que eu vi ele saindo da sala, porque eu estava sentado nas primeiras cadeiras, e vi ele saindo da sala. Ponto final. Ficamos ali alguns minutos sem ninguém na sala. Depois o CMDCA chegou. Na resposta do CMDCA, disseram que a responsabilidade de fiscalização é da empresa contratada pelo município. Eu lhe pergunto, como é que o município contrata uma empresa para aplicar uma prova e é a Deus dará, de qualquer maneira, não tem ninguém para fiscalizar? Quer dizer, é recurso público sendo utilizado para contratar uma empresa para aplicar uma prova e faz como quer, do jeito que quer, ninguém fiscaliza? O CMDCA é para quê, afinal de contas? E o próprio conselho, né, a comissão eleitoral, que também estava presente e, em momento algum, tomou providências. Viu os questionamentos dos candidatos na sala. Ninguém tomou providência. Em momento algum, o professor registrou nada que foi dito na sala. Aí vem me dar uma resposta de que era a responsabilidade da empresa fiscalizar. E a empresa chega com um único professor, que inclusive, Melk, esse professor, Valdomiro, ele também é candidato lá em Maceió. Fez a prova, acho que, se não me engano, sábado ou foi domingo lá. E o que acontece? Mais de 100 pessoas estão entrando com ação na justiça em Maceió por muitas outras irregularidades também na prova e na participação desse cidadão, que faz parte da empresa, né? E está aplicou a prova aqui em União, em outros lugares, e participou em Maceió. Então, várias irregularidades, e as respostas que o CMDCA deu, simplesmente, para mim, é para encher linguiça. Para mim, não me convenceu, muito pelo contrário. Só reconhecem que simplesmente estavam ali completamente alheio à seriedade do processo. Eu não estou aqui, gente, junto com o grupo, da minha parte, eu não estou aqui, não faço mais questão de participar do processo eleitoral. Vou apoiar alguns companheiros, e assim que tivermos resultado, vou me pronunciar quem são as pessoas que eu vou estar apoiando,
mas para continuar no processo eu não vou, porque não sinto hoje mais segurança nenhuma. Pedro, houve o momento da correção da prova, né? O Pedro teve uma pontuação um pouco abaixo da média e houve uma correção da prova. Você chegou a pedir a correção da sua prova? Houve, no momento... Ou a revisão da mesma? Certo. O que acontece? No exato momento... Ah, outro detalhezinho que eu esqueça para não fugir da memória. Enquanto a prova estava rolando, o professor estava sentado no birô, de cabeça baixa, mexendo no celular. Não sei se estava mexendo em algum aplicativo, não sei. Na sua opinião, faltou fiscalização na sala? Faltou seriedade. Faltou compromisso, faltou responsabilidade com todo o processo. E o que acontece então? O pessoal foi terminando a prova, foi entregando, e ele já foi começar a corrigir a prova. Houve um detalhe também, que na prova só pedia para colocar RG e o CPF. E o pessoal, por falta de conhecimento, questionou o professor: olha, só tem o CPF ou o RG. Ele não soube explicar o porquê daquilo ali. Que aí, conversando com o promotor, com outras personagens de jurídica, até orientar: não, o correto é realmente só ter um número de documento, para que quem for corrigir não saiba de quem está corrigindo a prova. Só que o professor, naquele momento, não sei se por inocência, vamos acreditar, né? Por inocência, alguma coisa do tipo, quem quiser colocar o nome, que coloque. O pessoal começaram a colocar o nome. Eu fiz minha prova, na minha consciência tinha feito uma boa prova e recebi o resultado. A média era 6, eu tirei 5. Ainda acometido ainda pela virose que me pegou aí, e a situação um pouco delicada por conta da minha saúde, eu avaliei a minha prova, mas não com muito detalhe, não. Né? Eu não tive cabeça para analisar com muito detalhe. Passando o prazo, né, de entrar com recurso para pedir uma revisão da nota, a gente entramos com ação, né, no Ministério Público. E é o que acontece. Mediante a tudo isso, houve uma curiosidade por parte de todos de cada um pegar o material de todos e começar a comparar a prova de um com gabarito e tudo mais. Foi quando descobrimos que pessoas, num caso em especial, três pessoas em si, eles tiveram a nota diferenciada. Na prova, uma nota que estava reprovada. Avaliando, estavam aprovados. Por telefone, e até indo no próprio CMDCA, se conversando com o presidente da comissão, não sei, a segunda informação de fonte segura de um dos próprios candidatos mesmo, que nos disseram que por telefone ele reconheceu o erro e disse: não, você vai estar integrado ao grupo de aprovados. Foi no CMDCA, oficializou e tal, depois do prazo. Uma outra coisa que me chama a atenção é que o CMDCA, ele cria as regras e ele mesmo bula as regras. O primeiro ponto da questão das regras foi quando nós entregamos o nosso requerimento, né? O que aqui diz aqui, olha, divulgação da lista dos candidatos, aqui, período do curso preparatório, prova, que foi dia 9, divulgação da lista dia 10, sendo que mal terminou a prova, os gabaritos já estavam rolando nas redes sociais, no WhatsApp de algumas pessoas, inclusive de conselheiro dirigente do CMDCA. Prazo para recurso, de 11 a 15. Entramos no prazo. No dia 15, entregamos o nosso requerimento. O CMDCA, ele teria aqui, no caso, para análise dos recursos, de 17 a 19. Então, até o dia 19, eles teriam, por obrigação, de nos dar uma resposta. No dia 19, caiu numa sexta-feira. Resultado, chegamos na sexta-feira, fizemos plantão no CMDCA, disseram não. A resposta vai sair na terça-feira, porque segunda, inclusive, foi feriado. Terça-feira, se o processo, volto a repetir, é um processo sério, né? Por que os órgãos que criam as suas próprias regras não se cumprem? Já começou falhando daqui, do meu ponto de vista. Segundo ponto de vista é que o CMDCA e todos do processo eleitoral falharam na questão do prazo para recurso, da prova. Tínhamos aqui para recurso da prova, que foi o mesmo prazo, de 11 a 15. Os meninos entraram, inclusive um companheiro nosso entrou, muito depois do dia 15. Né? Fora do prazo, depois do prazo. Dia 19, para ser mais específico. Né? E o que acontece? E foi integrado. Foi integrado no quadro de candidatos eleitos. Outro ponto que não foi cumprido aqui, a questão do prazo pelo CMDCA. Deixa-me ver aqui. O primeiro foi esse, né, da questão do resultado da prova.
Leite dos... Ah, lembrei agora. Ah, diz aqui, preste atenção, queridos. A lista dos candidatos era para sair do dia 14 de agosto, a lista oficial, todos os candidatos. E o período de divulgação e campanha dos candidatos, de 15 de agosto a dia 9 do 10, dia 5 do 10. Então, de agosto, agosto, setembro, outubro, né? Dia 10. Um dia antes da eleição lá. Isso. O processo de escolha. Isso. Então, para os candidatos começarem a fazer a sua propaganda eleitoral, seja em que via for, que ele está dizendo aqui, olha, divulgação, período de divulgação e campanha dos candidatos, dia 15 do 8 a 5 do 10. Ou seja, você numera agora algumas falhas, ao seu ver, e também o grupo que está acompanhando também o pensamento, de que houve várias falhas e por ter visto aí várias falhas, houve esta ação na justiça. E o que se pede na ação? Se pede o cancelamento da prova. E a revisão de todo o processo. Porque assim, se hoje eu não tenho confiança no que o CMDCA e quem organizou todo o processo eleitoral não cumpre com os seus próprios prazos, né, com o que se cria na íntegra, como é que eu posso confiar no processo, no andamento do processo? Porque os candidatos já estão aí com divulgação, Facebook, WhatsApp, estão aí. Que é o meu ponto de vista, de acordo com o presidente da comissão, o senhor Sérgio, né? Que esteve aqui no seu programa, assistiu o seu programa no dia que ele esteve, estava seguindo a regra eleitoral. E a regra eleitoral é clara. Todo candidato, certo? Ele tem prazo para começar o início da sua campanha. E se ele fizer uma campanha fora do prazo, ele se enquadra na campanha antecipada e ele pode ser impugnado. O que acontece? Aqui em União, as redes sociais estão aí bobando aí, com os candidatos já lançando as suas candidaturas. E eu pergunto mais uma vez, onde é que está a seriedade de cumprir prazo pelas regras criadas pela comissão, pelo CMDCA? Ele pode vir aqui no seu programa e vai alegar uma série de coisas que para mim não vai justificar, porque eu vou pelo que está no papel. O que está no papel é o que eu levo a sério. Se não tiver no papel, para mim não serve. É edital, é o próprio Estatuto da Criança e do Adolescente, é a própria lei municipal, e eles criaram. O que nós pedimos, Melk, é que a suspensão da prova, certo? Para que seja revista, para que essas falhas sejam corrigidas e que haja, de verdade, de fato, uma fiscalização séria, porque lá na Barra de Santo Antônio, a prova lá também foi cancelada. Foi cancelada e foi refeita novamente. Da primeira prova para a segunda prova, candidatos que já eram do Conselho Tutelar, que fizeram pela segunda vez, foram reprovados. E na primeira prova tiveram uma boa pontuação. Então, o que acontece? Em Maceió está acontecendo isso. Em Rio Largo, o Ministério Público já pediu a suspensão e todo o processo, iniciando agora do zero, inclusive com nova documentação para inscrições. Então, e aqui em União, a coisa está meio que, sabe? É meio que é aquela velha rotina da mesmice e do costume que aqui em União, que as pessoas fazem o que querem. E eu acho que aqui em União chegou a hora de a gente começar a fazer a diferença, de começar a botar ordem na casa e a coisa funcionar como deve ser feita, de acordo com o que está aqui no papel. Eu não estou questionando aqui que eu volte, que eu tenha oportunidade para concorrer ao cargo, que eu não quero mais, que eu não confio mais no processo. E, inclusive, até conversando com algumas pessoas da área da justiça, inclusive, estou para ter uma reunião com um senador lá em Maceió, para pedir, para apelar esse senador que, pelo amor de Deus, crie um projeto de lei lá em Brasília para tirar o Conselho Tutelar do regime municipal, que integre a justiça, que seja ligado ao Ministério Público, ligado a qualquer órgão da justiça, mas tire do município. Porque tudo que vem, que envolve política, a coisa não vai para frente. O que eu vejo é aquela ambição pelo dinheiro. Eu não sei nem quanto é o salário. Nunca busquei saber quanto é esse salário de Conselho Tutelar. Eu sei que não deve ser pouco. Pela essa ambição de quererem fazer a coisa, de chegar no poder, de ter essa ganância toda. Pessoas que sabe, que arrumaram documentos aí que não tem legalidade na questão de que trabalhou com criança. E aquela... É um balaio de gato. Enfim. Pedro, vamos chamar aqui o Facebook, por favor, Alan. Põe aqui o Facebook. Vamos saber o que as pessoas estão dizendo. Estão assistindo o 12 em Ponto nesse momento? E até peço que as pessoas perguntem, está, né, assistindo a gente agora. Francisco de Assis Soares também. Olha, ele fala aqui, concorrer ao cargo de Conselho Tutelar está igual a um concurso público. Pior, né? Pior.
Posso subir, Alan, por favor? Sobe aí. Muita gente interagindo enquanto o Pedro fazia sua narrativa, explicando aqui o passo a passo, né, deste processo. A Kátia Silene também interagindo conosco. A Cícera Silva também. Fala União dos Palmares. Olha, muita gente aqui, né? Portanto, está aqui as informações, né, atualizadas. Pedro, então, você está acompanhando esse processo, claro, né? E já se tem mais ou menos um prazo? Você acha que acontecerá algo novo? Olha, nós entramos no Ministério Público e entramos pela Defensoria, que eu quero aqui já de antemão agradecer pelo brilhante trabalho da defensora, né, a doutora Candice, né, que incansavelmente tem dado atenção especial a todo esse acontecimento, né? E a ela e toda a sua equipe, que incansavelmente está aí, e ela já deu entrada já na justiça, e o processo já está na primeira vara, tá? E estamos agora, somente aguardando agora o posicionamento da juíza, né? Ok, muito obrigado pela participação, por sua participação aqui no programa. Eu que agradeço. Realmente muito importante seus esclarecimentos como pré-candidato, que obedeceu as regras do jogo, mas está questionando também a forma como se foi colocado, né? Todo esse processo. Muito obrigado por sua participação aqui. Eu que agradeço, queridos. Um forte abraço e me coloco à disposição da sociedade.